Olá, meu povo. Olá, pessoal. Boa noite. Ou bom dia. Não sei que hora que você vai assistir, né? Dependendo do horário, né? Eu mostrei, entrei logo assim, mostrando a Ivoneide, porque Ivoneide já não tá mais com... Estou de alta. Glória a Deus. Hoje eu retornei, né? Um pouco mais cedo. Ao médico, porque ele falou, quando completasse os dias do antibiótico, vai retornar para fazer um raio-x. Eu fiz, e pra glória de Deus, meu pulmão está limpíssimo. Não há mais infecção. Palavras nenhuma. Do médico, né? Palavras Limpíssimo. Limpíssimo. Ele falou, se cuide porque o tempo está seco. Se você tiver uma tosse, alguma coisa, não tenha medo, porque pelo tempo seco. Mas aí toma, termina, pode tomar, terminar o xarope, faz uma açãozinha com sorinho para poder umedecer. Graças a Deus, né, meu povo? Graças a Deus. Estou bem. Então, vou virar a câmera e vou mostrar o que, a que viemos. Yes. Mas antes... Você que não é inscrito no canal História de uma Bisa Nova, se inscreva, deixe um like, comente, compartilhe. Rumo a 100K, em nome de Jesus. Isso. E me siga no Instagram. @ Bisa Nova Oficial. Isso. Agora vamos lá. Para trabalhar. Vamos começar o nosso vídeo. O que que eu vou fazer hoje? Vou beber água. Em primeiro lugar. Já deixou o like? Eita, mulher que pede like. Mas é porque o like é importante, meu povo. E a gente precisa do like. Então, vamos beber água. Água é vida. Eu tava conversando com minha amiga ali. Uma de vocês, né? Que eu não conheço, mas se tornou minha amiga, Darcy. E eu tava falando pra ela que eu tropecei. Contei até pra vocês aí no outro vídeo. Tropecei e aquilo que já tava meio ruim, ficou pior. Não tem vez que acontece isso, né? É, todo cuidado é pouco dentro do banheiro, nos cantos. Meu chinelo, hoje a Ivoneide estava me dando uma lição de moral e de ver, eu estava precisando. Ela disse, você não tem dó de nada, mas quando é na hora de comprar alguma coisa para você, você não quer. Você não já viu que seu chinelo está gasto? E é mesmo, gente. Esse é um chinelo, perigo no banheiro. Esse chinelo aqui tem quanto tempo, Ivoneide? Acho que uns 3 anos já. Pois é, gente, eu não sei porque dura tanto. Talvez porque eu não ando tanto lá fora. Mas eu gosto tanto desse chinelo, gente. Olha, tão bonitinho o bichinho. Ele tá perfeito, gente. Só que o solado dele já está gasto. Tá liso. Isso, então no banheiro é tá um liso. Perigo. Então, gente, cuidado. Não vá fazer pandurice que nem a Bisa. Às vezes a gente quer economizar, hein? Economizar no chinelo. Por quê, gente? Vocês sabem que os meus vídeos, quase todos os meus vídeos, eu trago um assunto, eu trago alguma coisa, né, de experiência pra nós. E hoje eu vou falar para vocês do calçado. Tenham cuidado, né? Para não escorregar. Pois é, eu levei. Eu não levei bem escorregão. Eu tropecei. Tropecei na como é que chama nele? No tapete higiênico de cacau. E eu, sabe, praticamente passou um filme na minha cabeça. Eu achei que eu me esborrachando. Mas graças a Deus eu não caí. Mas eu tô meia manca. Sabe? Um pé no mato, pé no caminho. Não, gente. Eu tô assim. Tá fundo, tá raso. Tá fundo, tá raso. Tô manca mesmo. Fazer o quê? Eu vou fazer com vocês a banha. Que eu não tinha feito mais. Hoje eu mandei o Jorge pagar umas contas. E sobrou 25 reais. Eu disse a ele. Tu vai na feira. Deu dinheiro da feira, né? Tu vai na feira. Leva esses 25. Quem sabe em algum açougue por aí. Tu acha... Um trocinzinho pra eu fazer, né, a banha. Ele disse, tá certo, levou. Aí trouxe, né, trouxe um 2 quilos e pouco, deu 34,35. Ou seja, ele botou uma parte do dinheirinho dele, né? Mas é assim mesmo, gente. Vamos lá. Eu vou
mostrar para vocês. Já tem. E tinha. Bisa, você lembra mais ou menos quando foi a última vez que você fez banho? Já tem uns mais de 2 meses. Eita, tem muito tempo. Porque depois Liliana ganhou o menino, aí eu não quis fazer pra ela não... Um banho, né? Não mexer com torresmo, nem nada, porque eles gostam muito, né? Aí. Olha, meu povo, tá vendo? Eu peguei essa panelona, não é exagero, não. Que fica melhor, né, pra poder porque fazer. Até pra gente mexer, as minhas panelas são menores. Essa é a minha panela, meu caldeirão que eu tenho pra fazer feijoada, mocofava. Fazer uma coisa a mais quando vem a as família, pessoas, né? Vou mostrar pra vocês o que é que eu faço. Aliás, eu não tempero com nada além de sal. Pouco. Tem pessoas que colocam tempero, né? Bisalho, essas Isso, coisas. Mas é verdade. Aí, cada Olha, um, né? Eu boto um pouco de sal e é só isso. Certo? E você liga seu fogo, pega a colher que você ganhou da sua amiga Sônia. Se não tiver, pega a sua mesmo. E tinha a colher que você ganhou da sua amiga Sônia? Não tinha. Ô, pessoal, eu quero deixar mais um recadinho aqui de gratidão a todos mesmo, que oraram por minha. Mim. Sou eternamente grata ao carinho, à preocupação. Deus abençoe a cada um de vocês. Ei, estou aqui. Já estou até vendo amanhã meu genro. É, com torresmo, quando né? Ele vê esse torresmo. Eu ia mudar o pano de prato, mas resolvi que eu não vou pôr agora, não. Porque é? Até porque, né, Bisa? Pode vai... ser que espirre alguma coisa. Eu, ó, gente, vocês acreditam que eu faço esses torresmos, eles não espirram? Não que ele não esteja gripado, né? Não, gente, é que ele não espirra. Mas às vezes pode soltar alguma, né? Mas eu não um sei. Paninho bonitinho, aí limpinho. Eu vou pôr um pano de prato bonitinho, que eu ia botar esse, olha. Foi irmã... Né, Suzete? É, Suzete que nos deu. Muito lindo, né? Olha, não volta, oh, não. Dá dó mesmo, Bisa. Não, vou pôr ele não. Porque por mais que a gente tome cuidado, às vezes espirra um pouquinho, aí suja o vidro, né? Eu vou usar o pote que ela me deu. Muito lindo, com certeza, gente. É só quando tiver frio. Quando esfriar, eu coloco a banha aqui dentro. Já começou a fritar, gente. Aproveitar que eu tô aqui na companhia de vocês, né? Primeiramente de Deus. Companhia das Vonedes e na companhia dos meus amigos aí do outro lado, que se inscreve no meu canal, né? Que me ajuda divulgando meu canal, compartilhando. Eu vou fazer as cocadas do meu filho. Meu filho Rafael falou assim: mãe, tô com uma vontade de comer uma cocada. Ele gosta, né, filho? Por desde a hora que ele falou, eu fiquei com aquilo matutando na cabeça. Coisas de mãe, né? Tão bom. Acal, você sentiu o cheiro do torresmo? Foi, filha? Sentiu, foi. Filha. Você tava dormindo. A mãe dela. Você tava dormindo. Pra gostar de carne. Cheirinho bom, calma. Né? Cheirinho bom, né? Sabe aquilo que eu digo pra vocês, quem guarda tem? Eu tenho isso aqui há muito tempo, viu? Guardado. Ô, Bisa, você sabe quem te deu essa faca aí, né? Sim, a Lu, sua irmã. Já faz um tempão, né? Muito tempo. Graças a Deus. Todos bons, né? Vamos relembrar os velhos tempos. Das cocadas, né, Bisa? Né? Ô, Bisa, com quem você aprendeu a fazer cocada? Com papai. Sério? Uhum. Ele fazia assim com frequência? Muita cocada. Bacana, hein? Muito. Ia, mas não era pra vender, não, como eu, né? Ah, só pra... Era na roça, no sítio. Enchia uns potes e ficava lá. Aí a gente, ele dava ali pra gente, né? Também oferecia pros trabalhadores. Na hora de meio-dia, quando almoçava. Tipo uma sobremesa, aí, né? É, aí papai dizia assim, quem quer beber uma aguinha, toma uma cocadinha. Ai, graças a Deus. Terminou. Fogo, né?
Agora, gente, eu vou convidar vocês para ir na sala comigo pra gente ralar esse coco. Dá uma secadinha. Aqui, meu povo, tô eu. Cláudia, vá sentar. Ou melhor, vá deitar. Puxa, essa hora do cachorro tá acordada, minha. Minha filha não come coco, não. Isso aqui é pro Rafael. A família dele. Vou deixar um recado aqui pra ele. Então, Rafael Oliveira, venha buscar as cocadas e trazer minhas netas pra eu ver, viu? É verdade, hein? Eu tô com saudade. Eu quero também, hoje ainda é 5, mas já é quase 6, né? Nesse vídeo aqui, vai ser pro dia 7, né? Eu quero desejar feliz aniversário pro meu neto primogênito. Ah, é verdade. Luiz Henrique, 27 anos, né? Isso, parabéns, parabéns, Deus te abençoe. Viu, meu amor? Eu me orgulho muito de você, o homem que você se transformou, né? Responsável, trabalhador. Né? Com certeza um bom marido aí, né, Aline? E eu te amo muito. Feliz aniversário, viu, meu filho? Deus te abençoe. E obrigado por, no dia do meu aniversário, estar aqui. Quem não sabe quem, de quem eu tô falando, assista aí o vídeo do meu aniversário. Neto mais brincalhão, meu, né? Último aniversário. É, aquele morenão gostosão é meu neto, Luiz Henrique, né? O meu neto mais velho, foi o primeiro que nasceu. Gente, quando os meus netos eram pequenos, eles passavam as férias todas aqui, né? Passavam as férias todas aqui. Todos eles, era Tamires, Dawane, Luiz Henrique e Gabriel, né? Vinha também. Eu, como de restaurante do outro, eu me virava nos 30 para agradar e alegrar esses netos, né? E principalmente à noite contar história. É verdade. Porque, né, eu amava contar história para eles. E hoje eu conto história para vocês. É verdade, né? Vocês são meus netos, meus bisnetos, meus filhos que estão aí do outro lado. Muitos eu não conheço, bem poucos, né, são os que eu conheço. Mas eu amo vocês como se fossem os meus, meus meninos. Não interessa se você diz, ah, Bisa, mas eu tenho mais idade do que a senhora. Pois, para mim não interessa. Vocês são tudo meus meninos. E vocês sabem com quem eu aprendi a contar história? Com meu pai adotivo. Meu pai, ele convidava ali na redondeza, menino, eu já vi ralo ruim, péssimo e esse. É igual um que tinha na casa do Rafael. Se você ralar nisso aqui, você fica sem os dedos. Fica mesmo. Eu vou tentar aqui conversando com vocês, com cuidado para não arranhar meu dedo. Vamos supor, tinha uma despalha de milho. A despalha de milho era quando quebrava, assim, meu pai quebrava, os trabalhadores, as pessoas que trabalhavam para ele, quebrava ali bastante milho. E aquele milho seco tinha que se despalhar, né? Porque ele não despalhava sozinho. Despalhava aquele milho, como despalhava? Muitos amigos e vizinhos. Juntava bastante pessoas, Bisa. Eles vinham, né? E ficava aquela roda, assim, aquela turma de gente, moças, rapazes. Bacana, homens, né? Homens, né? Mulheres. Hoje em dia, gente, dificilmente se faz isso. Mesmo nos sítios, na roça, não faz. Sabe por quê? Por causa do celular. Tá todo mundo ocupado mexendo no celular. Diga se eu tô mentindo. Pode deixar aí nos comentários se não é verdade. Mas naquele tempo, e tinha celular? Não tinha. Gente, não tinha nem energia, era na base do lampião, do candeeiro. Meu pai tinha um lampião que ele botava lá fora, na área, né? E ali iluminava o pátio todinho. E as moças e os rapazes ficavam despalhando o milho e papai contando anedota, que o povo tem, né? Contando história. Como eu prestava atenção em todas as histórias que meu pai contava. E eu gostava muito.
E eu acho que aquilo me fez um bem muito grande. Tá, né? Sim, eu tinha vontade e aquilo me deixou uma infância saudável, né? Apesar dos pesares, né, que eu já falei aí, não quero ficar, né, não vou ficar repetindo, que eu me senti assim meio sem família, né, devido a ter sido adotada, mas eu amava ver meu pai contando aquelas histórias, as pessoas cantando ali em volta daquelas espalhas de milho ou de boiando feijão. Tinha o feijão de corda, ele era umas margens grandonas. E aí papai catava também e ficava no alpendre daquele monte de valete. Sério? E aquele povo se chegava. Legal. Tomava uma xícara de café com bolo, com alguma coisa, né? Ali à noite. E contava-se muita história. Bacana, e onde eu né? ficava, no pé. Ouvindo, né? Ouvindo. Eu gostava demais, Vanir, daquelas histórias. A casa de farinha também era um lugar onde se contava muita história. E eu, nossa, eu amo. Sempre estava lá, né? Vamos fazer a receita da cocada. Meio copo americano de água. Deixar a água esquentar, tá bom? Dois cocos grandes, você viu, né? Meio copo de água. Meio copo americano de água. E eu acho que eu vou usar esse quilo de açúcar. Porque é a receita, viu? A gente, como estão os torresmos? Lindos, estão aí hein? Trabalhando quietinhos. No silêncio, no não tão silêncio, às vezes, né? Dá uns pulinhos. Pois é. Aí você tem um pouquinho de paciência pra dissolver o açúcar todinho. Ah, tá. É, demora um pouquinho, com aquele pouquinho, porque a água é pouca, né? Aí vai dissolver no açúcar. Isso. Mas você dissolve todinho. Não adianta ficar com muita pressa. Tem que ter calma, né? Nessa hora tem que ter... Tem que ter muita calma nessa hora. Gente, nós estamos dando risada aqui, sabe, para não chorar. A Cacau, desde que ela é pequena, que bom, pequena ela é até hoje. Desde que ela, né, que a gente ensinou ela a fazer no tapete higiênico. Ela só faz lá. O número 1 e o número 2. Como eu não dei coco agora para ela na sala, sabe o que ela fez? Ela cagou no meio da sala. Você acredita numa coisa dessa? Que até os animais, eles sabem pirraçar. É verdade. Você vem com o seu coco ralado, ó. Os pedacinhos eu cortei, piquei. Que os meninos vão gostar muito. E eu não sei onde ela acha tanto isso. A gente foi pra casa de Lili, quer dizer, eu tava lá dando uma olhada no Leandro, enquanto Lili dava uma passada de pano no quarto. Dá uma ajeitada na casa, né? Arrumada. Aí o Neide foi lá para descer o lixo da Lili e deixou ela um pouquinho na sala. Vocês acreditam que ela fez xixi no tapete da sala da Lili e fez cocô na entrada do banheiro? Eu falei, Jesus amado, eu não tô vendo isso não, mãe. Tô colocando o resto, o restante, né? Ô, Bisa, será que eles fazem isso para provocar? Só pode faz para provocar. Deixa um cachorro sozinho em casa. Que eles viram a casa do avesso, né? O botinho, ele entra dentro do banheiro e ele pega todo o cesto do papel higiênico. Ele faz aquele estrago. Então, quando ele sair, eles tinham que trancar o banheiro. Cada um, né, se vinga do jeito que pode. Ó, gente, aí vocês devagarinho, vocês vão mexendo pra unir, né? O açúcar, a caldinha do açúcar, né, que você desmanchou na água, nos coco, no coco ralado. Vai esperar, viu? Tá fritando, tá quase bom. Vou lavar o que eu sujei, né, meu povo? Agora eu vou desligar, viu?
Eu vou desligar, senão ele queima. Fica amargo, e né? E aí fica, não fica muito legal. Agora eu vou pegar uma vasilha, vou tirar e vou deixar esfriar essa banha, né? Pra poder eu colocar no potinho. Aí essa semana eu ganhei da minha vizinha, minha amiga Sol, né? Obrigado, Sol. Beijo. Ah, bem útil, né, Bisa? Pois é, olha. E veio a caiar. Gente, tanto que deu. Deu mais torresmo do que banha, porque aqui é assim. Lá no Nordeste, gente, a pessoa compra aquelas capas assim de toucinho, né? Mas aqui eles não vendem assim. E mesmo ele picado, é... assim, não rende de muito. Mas eu vou tirar a banha. Com certeza daí pra passar o mês tranquilo. Tá bom? E isso aqui vai servir de mistura. Então, meu povo. Era pra eu ter marcado o tempo que essa cocada vai ficar pra ficar pronta. Mas eu só vou mostrar o ponto. Porque não, eu esqueci de dizer assim, ó, ela vai ficar tanto tempo, né? Ô, Bisa, rapidinho. Você fazendo agora essa receita de cocada, você relembra os velhos tempos no qual você vendeu? Você e seus filhos, né? Relembro. Gente, aí você espera esse ponto, ó, tá vendo? Você mexe, o fundo fica livre, ó. Agora você vem e coloca na pia. A pia úmida. A pedra, né? Uma tábua, sei lá, o que você tiver pra cortar. Né? Aqui, se fosse para vender, eu deixaria um pouco mais fina, né? Mas aqui não é, gente, é para família, né? Não sei se o Rodolfo vai querer, né, um pedacinho, uns pedacinhos, mas para a família do Rafa, né? Não tem 5 minutos que eu virei a cocada aqui. É verdade. Agora, olha, eu já vou cortar, viu? Vou usar esse negócio que eu ganhei da Marisa. Um beijo, irmã Marisa, paz. Ficou no ponto, gente, tá vendo? Gente, tá um cheiro maravilhoso, viu? O cheiro é muito bom, gente. É muito bom. O mundo dá muitas voltas. Eu sou muito humilde. Vocês que me conhecem sabem disso. Eu já cortei cocada, contando com cada pedacinho daquele. Nunca eu imaginei. Presta atenção que eu não sei com quem Deus vai falar agora. Nunca eu imaginei que eu ia fazer cocada apenas para doar para os filhos, para neto, né? Uma sobremesa para a família, nunca, né? Nunca imaginei, Vaneide, isso. Pois é, Bisa. Eu achava que eu só podia fazer se fosse para vender. E o mais diferencial, Bisa, que você hoje, graças a Deus, né, em 3 anos e pouco de canal, canal que Deus abriu, eu creio assim, agora você pode fazer a cocada e mostrar para o mundo, né? Posso. É muito gratificante. Eu sou muito grata a Deus naquela época, porque eu fazia meus doces, e Deus preparava aquelas pessoas para comprar. Amém. Eu lembro que teve um dia, não só uma vez, mas eu vou contar de um dia. Eu e a Liliane, nós estávamos... Lili tinha 8 anos. Já vai mais um pedacinho do história. Rapidinho, gente. Nós estávamos vendendo cocada. Vendemos uma ou foi duas. Aquela bandeja, aquela forma assadeira com, cheia, com 50 né? cocada. Ou seja, 48. E eu pensando, meu torcendo Deus. Torcendo pra vendesse todas, eu vou né? voltar pra casa e nada. Sentamos numa calçada. Eu disse, filha, vamos sentar um pouco aqui. Sentei ali na calçada. Eu gostaria que Lili deixasse um comentário sobre isso. Sentamos ali na calçada. E a minha lágrima caiu quando eu olhei pro céu. E eu disse, meu Deus. Preciso vender. Olhai por nós. Eu preciso vender, meu Deus. Tudo que eu tinha, eu empreguei nessas cocadas essa semana. E eu preciso vender. Gente,
Não deu 40 minutos, nem uma hora, eu não lembro direito. Eu desci aquela avenida, entramos numa madeireira. A madeireira lotada de homem trabalhando. E o chefe deles, o dono deles, ele diz, mas cocadinha, porque a Liliana levava a bandeja quando chegava pertinho, né? Depois eu carregava. E ela, quem quer cocada? Alguém quer cocada? É minha mãe que faz. Oh, meu Limpinha, Deus. Saborosa e não sei o que tem mais lá do jeito que ela é. A garota propaganda, né? E aquele homem comeu a cocada e ele disse, quem de vocês quer cocada? Eu quero. Sobrou quase nada. Chegamos, por incrível que pareça, no cemitério. Vendemos o resto. Gente, tem pessoas que trabalham Sim. no cemitério. Pois é, administração, tem várias coisas. Então, moral da história, nem tudo está perdido. Eu não sei, né, que Deus está falando com você aí, mas nem tudo está perdido. Às vezes você comprou muita mercadoria, você comprou algumas coisas aí, está difícil. Mas tenha fé, continua perseverando, continua olhando para cima, né? Como diz ali o Salmo 121, que o teu socorro vem do Senhor, viu? Amém, Jesus. Vou contar, depois eu digo a vocês quanto deu. 2, 4, 6, 8, 10. Deu 29 pedaços. Então tem cocada aqui para, né? Para mais de metro. Agora eu vou olhar quem comentou, os comentários logo os primeiros. E vou deixar um abraço para você. Na minha vasilha de doce, né? Que eu ganhei da Kátia. E Rafael disse que quando terminar o serviço que ele tá fazendo na rua, vem aqui buscar. Não acredito, não. Não penso que isso aqui perde, não, viu? Mas, menino, os cabas comem tudo. É cocada. Eram bonitas, né, Bisa? Muito bonita, né? Olha, gente, o que deu. Não rende muito, só que isso aqui eu passo um mês e hoje. A ver até mais, né? Eu peguei uns comentários, né? Francia América. América, você vai saber que é você. Ela disse que achou agora e deixou, sabe, mil maravilhas do que ela achou do meu canal. Um beijo, viu? Francia América, né? É assim que tá o e-mail. Um beijo também pra minha amiga Darcy Maia. Pra irmã Suzete. Suzete, né? Que deu esse Zeni, né, Bisa? Zeni Spolaor. E a nossa amiga Zeni Spolaor. A Gisele Souza, que diz assim, isso filme é pra carro, esse que usamos na cozinha é apenas filme plástico, né? Sei lá, uma coisa assim. Né? É, do Rodolfo, é. Né? Um beijo pra Rosimari Moreira. Diz que parabéns, Rodolfo. E Bisa, pelo genro, né? Prendado. Elise Abuque diz que ficou muito surpresa com tudo que o Rodolfo fez. É, Rosa Maria está aparecendo risole. E KKK deu risada. Um abraço e a paz para o irmão Alexandre Bispo, que está sempre comentando. Francisca Liz Rodrigues, Deus abençoe a cada um que ouviu essa oração, dando a vitória. Amém, irmã. E a Mary Líria que diz, a paz do Senhor, minhas amadas irmãs. Um beijo a todos vocês. Não saiam sem deixar um like e compartilhe meus vídeos para crescer, para chegar logo nos 100. Chega logo 100K, em nome de Jesus. Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou procurar fazer um melhor amanhã, tá bom? Em nome de Jesus.